Olá, amado líder de célula, nós vamos compartilhar nesse momento como vai ser o seu estudo de célula dessa semana, baseado no sermão que o pastor Leonardo pregou no culto das 19 horas, no último domingo, seguindo aí com essa série O Nazareno. E como parte da série O Nazareno, nós estamos abordando nessa semana a parábola das 10 virgens, a realidade do reino de Deus. O estudo será aplicado no Evangelho de Mateus, capítulo de número 25, do versículo de número 1 até o versículo de número 13. Eu não lerei agora para que o vídeo fique mais curto, mas você deve fazer a leitura na sua célula. A introdução do estudo está assim: o estudo de hoje nos levará a entender a correta concepção do reino e como ela pode impactar a nossa vida. O reino de Deus pode ser explicado numa frase cunhada no ambiente teológico e amplamente discutida no século XX por teólogos como Moltmann. Ele diz o seguinte: o já e o ainda não. E o sentido dessa frase é: com a vinda de Jesus inaugurou a chegada do reino de Deus, mas o ainda não é a expectativa da vinda de Jesus, que é o noivo e vem para buscar a sua igreja e levar para viver eternamente desfrutando da intimidade, da presença dele. E é pensando então nisso que nós vamos a algumas questões. O primeiro tópico está assim: os princípios do reino contrapostos aos princípios da terra. Então, nós temos que sempre lembrar que a nossa pátria é celestial. Mas a questão está assim: nessa parábola, Jesus deixa clara a diferença entre a insensatez e a prudência. Insensatez é contar com a sorte em todos os momentos da vida e viver dissolutamente e inconsequentemente, pois quem negocia princípios é comparado aos mais loucos dos homens. Veja que faltou vigilância em 5 virgens. Como o noivo poderia chegar a qualquer momento, deveriam estar preparadas. Pensando em nós mesmos, qual a relação que nós podemos traçar, compreendendo que Cristo é o noivo e a igreja é a noiva? Ou seja, crendo nessa verdade da volta de Cristo, que é algo real, a igreja precisa estar preparada para encontrar com o noivo, que é Jesus Cristo. Lembrem que o pastor Leonardo, ele citou: prepara-te para encontrares com o Senhor teu Deus. E o que é estar preparado? Esse paralelo de Cristo, que é o noivo, e a Cristo, que é a igreja, que é a noiva. Nós precisamos compreender, então, que quem está preparado é aquele que tem Jesus como Salvador. E nós precisamos focar nessa verdade, na salvação pelos méritos de Cristo. Talvez muitas pessoas pensem que estar preparado é aquela pessoa assim, que faz muito boas obras, que não tem falha nenhuma, está num nível de perfeição que é quase que inatingível. E na verdade é inatingível. Nós sabemos que nós somos pecadores e por isso nós precisamos de um Salvador. Nós nunca vamos chegar à perfeição de Deus, embora devamos seguir no processo de santificação. Então, foque que estar preparado é ter Jesus como Salvador. É fato que quem tem Jesus como seu Salvador, ele vai procurar viver como Cristo viveria. Lembre-se, pelos frutos se conhece a árvore. Então, pelas atitudes de uma pessoa, nós sabemos se ela de fato tem Jesus como Salvador ou não. A segunda questão está assim, ó: o banquete do reino, banquete nupcial. Essa é uma metáfora do desfrute da presença imediata e eterna do noivo ou com o noivo. As virgens que estavam preparadas entraram com ele para as bodas. Está no versículo 10, isso você pode ler também. Ou seja, para o banquete nupcial, que era uma festa marcada pela abundância de comida e bebida. Assim era no antigo Israel, nos tempos do Antigo Testamento. Isso fala do quê? Provisão. A presença do noivo tem provisão para nossa casa, para nossa vida, para nossa família. Também pela comunhão e o congraçamento, o relacionamento entre pessoas. Todos aqueles que têm Jesus como Salvador desfrutam da comunhão, e isso é a igreja, corpo vivo de Cristo. E por fim, o noivo e a noiva desfrutariam a intimidade conjugal.
E esse é um fato do reino de Deus quando nós estivermos na eternidade. Nós desfrutaremos, embora aqui já possamos desfrutar de alguma intimidade com Cristo, a plenitude será na eternidade. A lua de mel acontecia em casa e na primeira semana o casal tinha vida de príncipes, pois escolhiam as pessoas que os serviriam durante os dias subsequentes à festa. Pensando na festa do reino de Deus, responda. Então, primeiro, nós seremos esses príncipes que habitaremos a eternidade. Mas o que nós vamos responder? Quem são os convidados? Os convidados, então, são os salvos, aqueles que receberam a Jesus como Salvador. Vão participar das bodas do Cordeiro. Do que os convidados vão desfrutar? Daquilo que nós vimos aqui no enunciado, da provisão plena de Deus em todas as áreas. Nós podemos já viver antecipadamente isso aqui na Terra, mas em plenitude, na eternidade, nós vamos desfrutar de intimidade, como já compartilhamos ali. Quem não entrará na festa? Não entrará na festa aqueles que não receberam a Jesus como Salvador. Então, nós precisamos compreender que muitas pessoas acham que pela sua religiosidade, por cumprir ritos, é que vão entrar no céu. Jesus é o caminho. Lembre-se disso, Ele é o caminho e a verdade e a vida. Talvez os ritos eles sejam um resultado na vida de quem é salvo. A gente vai congregar, a gente vai buscar comunhão, isso pode ser um resultado, mas Jesus é o caminho. Terceiro tópico, a expectativa da volta do noivo. Lembre-se, 5 virgens ficaram de fora. Apesar de não sabermos o dia nem a hora, somos exortados a prepararmos as nossas lâmpadas. Que não nos falte o azeite, ele simboliza a presença do Espírito Santo. Lâmpadas cheias simbolizam a plenitude do Espírito. Essa experiência é algo intransferível. Pensando em termos de salvação, o que essa verdade lhe diz? Comente, está ali também o versículo 8 que vai frisar isso. Há muitas pessoas que querem ir para o céu grudado no pé do outro. Não dá para a esposa ir para o céu grudado no pé do marido, ou o marido grudado no pé da esposa, não tem jeito. A responsabilidade de salvação é individual. Quando nós recebemos a Jesus como Salvador, nós nos tornamos templo do Espírito Santo. Então, Ele já habita em nós. Mas o desenvolvimento da salvação pode nos levar à plenitude do Espírito. Por exemplo, a leitura e prática da Palavra de Deus, né? Os exercícios, aí, a disciplina espiritual na vida de oração, do jejum, tudo aquilo que traz crescimento espiritual. E isso vai levando-nos à plenitude do Espírito Santo. E essa é uma experiência individual também. Não dá para transferir. Algumas daquelas virgens, as 5 nécias, elas queriam emprestar azeite. Não tem jeito de emprestar a unção do Espírito. A unção do Espírito, ela é dada por Deus, mas também é um fruto de um relacionamento com o Senhor. Então, a verdade dessa terceira questão aqui, ou desse terceiro tópico, é que intimidade com Deus é algo de cada um de nós. Aquelas que estavam com as lâmpadas cheias, elas eram prudentes. E é prudente para quem tem Jesus como Salvador buscar essa intimidade. Por fim, a conclusão do estudo está assim. O reino de Deus é a maior avalanche do universo. Nada pode detê-lo. E nós, a Igreja, também somos indestrutíveis, pois caminhamos no mover do reino gerado pelo Espírito e sustentados pelas mãos do Rei. O reino está aí, com seus valores, trazendo a presença dele. Nós podemos discerni-lo e desfrutá-lo, mas mesmo que viremos as costas, ele prevalecerá. Por fim, cabe dizer que a maior responsabilidade da propagação do reino de Deus na Terra é nossa. Se eu e você fomos alcançados pelo Evangelho, devemos proclamar essa verdade. Pois sejamos todos a Jesus leais. Deus abençoe, te dê uma célula abençoada, quero orar por você. Meu Deus, eu apresento diante de Ti cada um dos nossos líderes de célula, cada um dos discípulos. Que a reunião dessa semana seja marcada pelo Teu sobrenatural e que nós possamos viver o reino de Deus
e sendo agentes para estabelecimento dele aqui na Terra, mas também na expectativa da volta de Cristo. E que até lá sejamos realmente leais a Ti. Fortalece-nos para esta excelente obra. No nome de Jesus. Amém e amém. Deus te abençoe. Fique na paz.